Olha só que molho maravilhoso. Vou mostrar para vocês passo a passo como fazer esse molho, tá bom? Vamos lá para o vídeo. Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje estou aqui para trazer mais uma receitinha para o canal e hoje eu vou fazer com vocês um segredo que nenhuma lanchonete fala, tá bom? Um molho super fácil e prático de fazer. Como é? Usando apenas 4 ovos cozidos, coentro, cebolinha, aqui a cebolinha que eu cortei, cebolinha verde, tá bom? Um dente de alho e um creme de leite e páprica doce. Vamos juntar tudo isso aqui no liquidificador. Primeiro eu vou colocar os ovos. Primeiro vamos colocar os ovos, tá bom? Aqui no liquidificador. O coentro com a cebolinha. O alho. Em seguida, vou colocar o creme de leite. Lembrando que é uma caixinha de creme de leite, tá bom? De 200 gramas. Super fácil, tá bom? Vocês vão amar, fica uma delícia, tá bom? Vocês podem estar usando ou fazer um frango com ele, ou colocar no pão, fazer um sanduíche, fazer um bauru, tudo combina. Já coloquei todos os ingredientes aqui no liquidificador, tá bom? Coloquei também uma pitada de sal, coloquei um pouco de páprica doce. Agora eu vou bater tudo no liquidificador e volto já com vocês para mostrar o resultado desse creme. Bom, meus amores, olha só. Ficou pronto o nosso molho, tá bom? Esse molho eu comi numa lanchonete, comi no Bauru. Eu adorei, tá? Perguntei lá o rapaz como é que fazia, o chefe lá me ensinou e eu tô fazendo pra vocês. Vocês façam, combina pra vocês fazerem com frango, numa carne, tá bom? Vocês vão amar. E lembrando, quem quiser colocar um pouco de óleo, pode colocar, mas eu prefiro fazer assim, tá? Natural, só com o creme de leite, o alho, a cebolinha, o coentro, tá bom? Fica uma delícia. E a páprica doce e um pouco de sal. Olha só que cremosidade fica esse molho. Olha só, meus amores, o molho ficou pronto, tá bom? E lembrando que vocês podem colocar ele na geladeira por mais ou menos 3 ou 4 dias. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vão logo deixando um joinha, se inscrevendo no canal, compartilhando o vídeo e até o próximo vídeo.